in the very instant. Nos anos 70, os militares tomaram conta da América do Sul. O pretexto era combater o avanço da esquerda. Uma onda de golpes deixou um rastro de intolerância, sequestros, assassinatos e exílio. As ditaduras se uniram, desrespeitaram leis e fronteiras, dando origem a um dos piores exemplos de terrorismo de Estado na história, a Operação Condor.